Fred? Vem aqui, ó. Tô aqui no meio, não tô com ele.
Thank you.
Bunlar mappes mi kullandı lan? Ne daha da bu değil. Bir daha şöyle bir tane fotoğraf alacağım. Ne oluyor baba? Hiç bir şey yok. Ya op dit moment was het niet echt
Bronco Andual. Bem na idade muito do meu livro. De muralha. De muralha é muito bom para a gente, né? Entende? Oh, não, menina, é que não será que se prende? O tempo da escolha da Júlia, do dia, uma noite, será que não é que é?
Ah, vai ser na firma do Alvo. Thank you.
tudo no Atlético. Pela outra história dupla, só o Wagner.
Thank you.
Thank you.
Certa vez.
Thank you.